Vocês, venho aqui começar mais um vídeo porque eu perdi a abertura do vídeo, gente. Oh, meu Deus do céu. Esse celular tá me testando, viu? Misericórdia. Mas bora então para mais um vídeo aqui comigo, aqui na casinha da Thaís. Vem acompanhar o meu dia a dia. Eu vou estar fazendo um almoço bem gostoso. Vou limpar a casa, organizar tudo, deixar tudo bem limpinho, bem cheiroso. Pra ficar bem aconchegante a casinha, né? Porque dá trabalho, dá muito trabalho limpar a casa. Não é fácil não, a gente cansa. Aí no outro dia tem tudo pra fazer de novo, mas essa é a nossa vida, né? Mas dá um trabalho, mas que compensa. É muito gratificante ver a casa da gente limpa, né? Então bora comigo pra mais um vídeo. Vem acompanhar tudo que eu vou fazer. Vem acompanhar o meu dia a dia aqui na casinha da Thaís. Deus abençoe a sua vida. E bora pra mais um vídeo. E não esquece, por favor, de deixar aquele joinha bem lindo pra mim, tá? Porque isso é muito importante pro crescimento do canal. Quanto mais joinha, mais like, né, o vídeo recebe, mais o YouTube recomenda esse vídeo. E deixa um coraçãozinho nos comentários pra mim, gente. Um joinha, comentário também é muito importante. Deus abençoe a vida de vocês e vem comigo nesse vídeo. Tô aqui com meu banheiro de molho, lavei tudo com cloro, detergente e pasta rosa no chão, tá? Não passei no Blindex, passei só no chão, tá bom? De vez em quando eu gosto de passar pra tirar o amareladinho, sabe? Ai, tô até ofegante, gente.
Cansei, tanto que eu esfreguei. O banheiro tá aqui, vai ficar um pouquinho de molho, depois eu venho finalizar ele. Enquanto isso, vou limpar essa sala aqui. Nosso almocinho, gente, franguinho ensopadinho, arrozinho e um feijãozinho bem gostoso. Que delícia, gente, não? Tô aqui, olha o que eu tô fazendo, precisei dar uma lavar a gaveta de legumes que estragou um limão, aí apodreceu, sabe, né? Acho que ele veio já meio estragadinho quando eu comprei, porque não faz tanto tempo assim. E eu não notei. Aí já lavei. Thank you.
Prontinho, terminada a geladeira, olha só, limpinha. Aqui eu nem mexi, ó, porque tá limpinho. Tá vendo? Tá bem limpinho. E bem vazio também. Então tá tudo em ordem por aqui. Geladeira, ok. Por aqui, gente, acabei o serviço. Vou estender mais uma máquina de roupa daqui a pouquinho. Ela já tá centrifugando, já tenho roupa aqui quase seca. Olha só. Tem uma cozinha limpa aqui, graças a Deus. Tudo em ordem. Tudo arrumadinho. Máquina tá centrifugando. Aqui é a roupinha que eu recolhi de ontem, que eu lavei as roupinhas do Arthur. Sala limpinha por aqui. O banheirinho, que eu não lembro se eu mostrei pra vocês, limpinho. E aqui, ó, é roupa colorida e roupa branca. Falta duas máquinas de roupa ainda. E aqui o quarto do Arthur, ele que arrumou a cama dele. E eu só passei pano e tirei pó. O resto foi ele que organizou. E aqui no meu quarto tem um menino que tá assistindo Netflix. Quarto limpinho, varri o jardim de inverno também. Só à noitinha eu vou molhar as plantas. Tudo super em ordem, gente. Agora eu vou tomar um banho, porque 5h20 o Arthur tem um oftalmo. E eu já vou tomar um banho, tudo, né? E descansar um pouco. E daqui a pouco eu vou editar esse vídeo na volta do oftalmo. Então é isso, gente. Minha casa tava precisando de uma boa ajeitadinha, passar um paninho, tirar aquele pozinho. E eu, graças a Deus, cumpri a minha missão hoje. Você cumpriu a sua? Terminou os seus afazeres já? Agora são 3h30 e eu terminei meus afazeres. Graças a Deus. Quer dizer, mais ou menos, tô lavando roupa, né? E tenho mais duas máquinas de roupa pra tá lavando. Quero ver se eu lavo tudo hoje. Nem que eu ia até de noite lavando, não tem problema. Porque daí amanhã é só recolher e dobrar e guardar tudo. Porque eu não passo roupa não, gente. Não passo. Não, só se é necessário. Uma camisa social, alguma coisa assim. Mas aí eu passo quando o Felipe for usar. E é isso, gente. Espero que essa limpeza na casa, essa organização, essa geral que eu dei na casa, possa de alguma forma ter servido de bênção pra sua vida, tá bom? Que Deus abençoe você. Que você cuide do seu lar com muito amor, com muito carinho. Porque Deus recompensa. É difícil, gente? É difícil. É cansativo? É muito cansativo. Você limpar uma casa, fazer almoço, dona de casa trabalha o dia inteiro, sem folga, né? Da hora que a gente levanta até a hora de dormir, a gente tá trabalhando, a gente sempre tem alguma coisa pra fazer, né? Mas a recompensa vem. É, eu acho assim, muito gratificante, depois que você limpou a sua casa, você olhar tudo limpinho, tudo cheirosinho, tudo arrumadinho no seu lugar. Me dá uma paz dentro de mim, eu me sinto bem quando a minha casa tá arrumada, sabe? Quando a minha casa tá bagunçada, tá desarrumada, isso não me faz bem, sabe? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? E aí cuida da sua casa com amor, com carinho, com gratidão, que o Senhor vai te recompensar sempre, porque a mulher sábia edifica a casa, não é verdade? Então Deus abençoe, vou estender roupa e tomar um banho, porque eu estou precisada, porque 5 horas é levar o Arthur no médico. Mas tudo bem, já falei pra vocês, né? Um grande beijo pra vocês, até o próximo vídeo, que Deus te abençoe muito, tchau!